Yeah.
running for you. It was over. É provável que eu caia. Muito provável. Vou aproveitar este bocadinho para agradecer o convite desta noite, para dar os parabéns às três bandas que já tocaram. E a Buried Alive, Nightway to Heaven, a Tontura, parabéns aos três. E acima de tudo também, parabéns à organização pela iniciativa. Pessoal, ajudar os bichinhos, vale a pena. Se eu pudesse, tinha trazido a minha gatinha, mas foi, não deu. Próxima música chama-se Who I Am. Trying to catch me again. You have to find who I am. I won't understand. She was
Thank you.
shit. Just the doubts, not the fails. Gotta try to rip thoughts away. E comprem coisinhas para os bichos, coleiras, são giras. Flama na ordem. I'm
Falando em single, próxima música chama-se A Call From Outer Space. Tem videoclip no YouTube pela nossa querida amiga Catarina Lima. Também podem ver mais trabalhos dela, Catarina Lima, ok? E... Não? Catarina Lima... Hã? A Call From Outer Space. Yeah.
Façam barulho para toda a gente nesta noite. Toda a gente está envolvida. Do caralho. Não, mais do que isso. Buried Alive, Nightmare Heaven, Tontura. Senhores bichinhos, por favor. Obrigada a todos e até à próxima. Empty Sex Satisfaction. Let's go!
the ones you're down. A light tower dripping all that great draw. Another one shot down. Lights shower dripping